com a gente hoje em Review com Paulo Cassella, a gente vai abordar um tema bem polêmico, que são os telescópios com lente relay. Antes de entrar propriamente no review, deixa eu contar para vocês por que que eu me motivei a fazer esse tipo de coisa, né? Quando eu comecei a montar os vídeos já desde 2014, né, que eu fazia um vídeo aqui e ali tentando explicar para as pessoas, eu tentava passar conceitos técnicos e mostrar equipamentos de tal modo que as pessoas tirassem o máximo, independente do nível que elas estavam. Só que eu tenho recebido algumas críticas de pessoas assim, eu vejo, né, e que eu acho que tem razão, que é o seguinte: é no sentido de que muitas vezes eu explico alguma coisa num nível técnico muito sofisticado, ou eu vou mostrar um equipamento que é muito caro, ou uma coisa que está fora do alcance das pessoas aí, né? E o que acontece é o seguinte: isso é necessário porque você tem pessoas em vários níveis de evolução no hobby, né? Então existem alguns casos que a gente vai falar de alguma coisa mais específica. Agora existem outros que a gente pode falar numa linguagem mais simples, aquilo que aflige mais a pessoa que está começando no hobby, né? Ou que tem um equipamento mais simples. Todos esses equipamentos são bons, no sentido de que, por maior que seja a deficiência de ótica, de mecânica ou qualquer coisa desse tipo, a gente, eu vou mostrar para vocês, pode tirar muito desses equipamentos, tá certo? E conforme você vai evoluindo no hobby, você vai cada vez mais procurando informações mais sofisticadas, pegando equipamentos mais sofisticados, mas a gente nunca esquece o primeiro. Por quê? Eu tenho um telescópiozinho de 30 milímetros, que eu já mostrei em alguns momentos, né? E esse telescópio foi o primeiro que eu vi, e até hoje eu me lembro, eu olhando os planetas, olhando as estrelas. A imagem era espetacular? Claro que não. Ele tinha defeito? Claro que sim. Tinha tripé? Não, não tinha. Eu botava em cima de um tripé de pintura. Mas as imagens que a gente via, aquilo é que me despertou cada vez mais o interesse. Então, esse ponto eu acho que é importante. Qualquer telescópio que você tenha comprado, independente da situação, você consegue aproveitá-lo de várias formas, e eu vou mostrar para vocês como, quais são as limitações, quais são as vantagens e desvantagens de um telescópio com lente relay, que tem muito vendendo por aí, né? E o que que vocês podem esperar desses equipamentos, o que que vocês podem aprender e observar, tá ok? Bom, então vamos lá, vamos começar. A primeira coisa é quais são os modelos e como identificar, né? Como é que eu sei que um telescópio tem lente relay? A maioria das vezes os caras nem citam isso, né? Eles nem citam. Como é que eu sei que tem? Eu sei que tem de uma forma muito simples. Eu sei que tem pela informação que ele me dá do próprio telescópio. Primeiro, a gente tem que entender o seguinte: esse telescópio que a gente olha, que é um telescópio que é newtoniano, né? O que a gente chama de newtoniano é por quê? Porque no fundo dele aqui a gente tem um espelho, né? Que é um espelho parabólico, né? Ou esférico. É um espelho. E aqui a gente tem um secundário, que é um espelho plano, e aqui a gente é onde a gente põe o olho, né? Então a luz entra, bate no espelho lá embaixo, bate nesse aqui e vem nesse aqui, e vem na ocular. Então, o que que você observa? Que a distância focal do telescópio newtoniano é praticamente exatamente o comprimento do tubo. Não é exatamente, mas é quase, tá ok? Então o comprimento do tubo, ele diz para você quanto é que é a distância focal. Então se a distância focal é 900 milímetros, o tubo deveria ter 900 milímetros de comprimento. Então, como que você identifica que o telescópio usa lente relay? Qual que é o objetivo disso? O telescópio com lente relay, ele foi projetado, e não é um telescópio que foi projetado para ser barato, como muitas pessoas podem imaginar. Existem telescópios sofisticados que usam essa técnica, tá? Ele simplesmente, ele permite que você faça uma construção barata por dois aspectos. O primeiro é que o espelho é esférico, não é parabólico. O espelho parabólico, ele industrialmente, ele é complexo de ser fabricado. O espelho esférico pode ser fabricado em escala. O segundo aspecto que tem é o seguinte: é a quantidade de material que você está usando e o peso. Um telescópio de 1 metro de comprimento, ele vai precisar de uma montagem mais robusta e vai pesar mais do que um de 0,5 metro de comprimento. Então, na hora que você põe uma lente aqui que duplica a distância focal nativa do telescópio, tá certo? O que que você tem aqui? Primeiro que o espelho, o fato dele ser esférico, causa menos problema, porque essa aberração esférica, né, que perde a nitidez, ela vai ficando cada vez menos importante quanto maior é a distância focal do telescópio, tá certo? Então, em função disso, quando você dobra essa distância aqui usando a lente, que a lente fica bem na frente aqui do focalizador, é como se fosse uma Barlow, ela dobra a distância focal. Então, a principal característica que você identifica
um telescópio que usa lente relay é que o comprimento dele é aproximadamente metade da distância focal que ele diz, ou é menor, tá certo? Se o telescópio não usa lente relay, o comprimento dele aqui é o tamanho da distância focal, mais ou menos, tá certo? Então, por exemplo, se a distância focal é 900 milímetros, o comprimento aqui pode ser 800, 850, não vai ser 450. Então, com essa diferença, é porque tem uma lente relay. Então, quais os modelos? Tem vários, eles têm vários nomes, Bluetech, Greica e tal, né? Tem até MIDI, Celestron, eles também vendem, tá? Então, a principal característica desses telescópios é esse. E eles vêm normalmente com uma montagem, que é uma montagem germânica aqui, que eu vou explicar para vocês qual o uso ou não o uso disso aí, para que que serve. Bom, mas vamos lá. O que que é um telescópio com lente relay? Então, a gente chama de telescópio com lente relay, mas o nome desse telescópio é Bird Jones. Esse é o nome do telescópio. Então, se você for procurar na internet, você procura Bird Jones e você vai entender. Por que que esse telescópio ele tem uma sofisticação grande, apesar dele ser barato e simples? Porque é o seguinte, ó, aqui tem um esquemático dele que fica fácil vocês entenderem, ó. A luz vem daqui, isso aqui é o tubo do telescópio, tá certo? Isso aqui é o focalizador onde eu estou olhando. Então a luz vem por aqui, ó, ela bate num espelho que não é parabólico, ele é esférico, tá certo? Então ele não é feito para astronomia, esse espelho. Ele precisa de uma correção. Qual é o outro telescópio que é igualzinho a isso aí? Sabe qual é? É o Schmidt-Cassegrain. É exatamente a mesma coisa. Então aqueles SCT, né, bonitos, aqueles bonitos de tubo, né, Celestron 8 polegadas, MIDI 10 e tal, o que que ele é? É exatamente o um espelho esférico, estando aqui, aonde a lente corretora, ela está aqui na frente, tá certo? Então esse é o mesmo mecanismo que se usa em um Schmidt-Cassegrain, com a diferença que no Schmidt-Cassegrain isso aqui não é plano, né? Então ele dobra aqui, ele volta aqui, né? Por isso que o nome é Cassegrain, que ele entra para cá, né? Então ele volta para cá e ele simula então um telescópio com uma distância focal muito maior. Mas você tem um corretor aqui para corrigir o fato de que esse troço aqui não é esférico. Ó lá, tá? Então o que que acontece? Por isso é que ninguém pega esses espelhos aqui, tira de um Schmidt-Cassegrain e monta um newtoniano, não vai funcionar. Então a lente relay aqui nada mais é do que isso aqui, ó. Quando ele bate a luz aqui, vem no espelho plano e entra aqui, você tem uma lente aqui que dobra a distância focal. Quando ela dobra a distância focal, ela diminui a aberração esférica, tá certo? Mas ela introduz alguns detalhes, como por exemplo, uma aberração de cores que ela pode introduzir, dependendo da qualidade. Então, não tem nada errado com esse tipo de telescópio. A diferença é como que é fabricado e a qualidade dos elementos que vão ser fabricados. Se o cara faz um espelho aqui esférico, que é uma porcaria completa, o telescópio não vai funcionar direito. Se o cara tem uma lente aqui que ela é horrorosa, também não vai funcionar direito, como em qualquer equipamento ótico. Se tem algum elemento que ele é horroroso, ele não vai funcionar. Então, não é o fato de ter lente relay que o telescópio é ruim. Não é isso, tá certo? E eu vou mostrar para vocês muito da fama disso, da onde vem. Bom, primeiro, vale a pena? Cara, é o seguinte, na minha opinião, qualquer telescópio vale a pena, tá certo? E eu tô vendo agora pela ótica de uma pessoa que está começando. Agora, tudo depende do que é valer a pena para você. A gente tem um conceito que a gente chama de preferência individual, tá certo? Então, uma mesma coisa que eu olho e eu acho bom, você olha e acha ruim. Então, quando alguém olha e diz assim, será que vale a pena? Essa pergunta é quase impossível de responder, porque a pessoa tem parâmetros na cabeça dela que ela considera razoáveis. Então, por exemplo, um sujeito que já olhou num telescópio que custa 10 mil dólares, ele pergunta assim para mim, será que vale a pena comprar esse telescópio? Na cabeça dele, ele está pensando que ele vai comprar um negócio que custa 30 vezes mais barato e vai ver uma coisa parecida. Ou seja, para ele vai dizer que está horrível. Tá certo? Outras pessoas que viram um telescópio de 50 milímetros, um negócio todo borrado, horroroso, elas vão achar maravilhoso. Então, assim, você não consegue dizer se uma coisa vale a pena ou não em termos da experiência pessoal. Para isso, só uma coisa você pode fazer. Pega um, vai ter um monte de gente que tem aí, vai num clube de astronomia, mete o olho lá e vê se você gostou do que você viu. Tá certo? Porque não tem outra maneira. Agora, falando por um outro aspecto que não da preferência pessoal, mas de um aspecto de aprendizado, de entendimento das coisas, vale a pena? Vale.
Vale a pena. Por que que vale? Bom, o que que acontece? Eu sempre avisei para vocês, até nas montagens, que uma montagem equatorial como essa aqui, né? Ela na realidade ela causa muita dificuldade para o iniciante, né? Então, um cara que quer simplesmente olhar a Lua, a Terra, o Sol, os planetas, o Sol não, porque precisa de um filtro especial, né? Mas você quer olhar os planetas, aglomerados, esse tipo de coisa, esse tipo de montagem para o iniciante vai dificultar muito. Agora, é bom ou ruim? Depende. Se o cara quer aprender, é fantástico. Se ele não quer aprender, se ele só quer olhar o negócio 3 vezes e guardar o telescópio, é só uma porrinhação. Então, esse tipo de montagem não é adequado para quem quer simplesmente olhar e não aprender ou evoluir no hobby. Mas ele é muito legal para quem quer aprender. Por quê? Porque essa montagem, ela precisa de uma orientação especial para ela funcionar. Então, com isso, você aprende os pontos cardeais, você aprende como que a Terra gira, como que a Terra gira, no caso aí, o movimento de rotação, né? Como que o céu aparece que está girando na nossa cabeça, a gente vê como é que é o alinhamento disso aqui. Se o telescópio estiver bem alinhado, basta você mexer num desses dessas manoplas aqui que você vai acompanhar o objeto. Você vai só mexendo numa, você não precisa mexer na outra. Então você começa a aprender muitas coisas. Então, nesse sentido de que você vai aprender muitas coisas, sempre vale a pena. E a montagem equatorial como essa, ela não vale a pena se você quer tirar fotografia do céu, se você é apenas um usuário casual que vai apontar para um objeto e não quer mais aprender nada. Não, isso aí é só apurrinhação. Agora, se você pretende aprender e usar esse telescópio como um primeiro para você entender as coisas, para depois você evoluir e eventualmente comprar telescópios mais sofisticados que vão ter motores, que vão ter GoTo, que vão ter, aí vale muito a pena, porque é um processo de aprendizado que você entra, né? Bom, vamos lá, vamos falar um pouco da montagem aqui. Essas montagens como dessa da Greica, essas montagens são todas subdimensionadas nesses telescópios. Mas qual que é o problema que tem isso? Não, não tem, no meu ponto de vista não tem. Por quê? Porque o telescópio é um telescópio para você aprender, ele não é um telescópio de precisão, é isso que eu disse da expectativa. Se você está pensando que vai comprar isso, vai botar uma montagem equatorial, isso é uma montagem equatorial que daqui a pouco você está tirando uma fotografia e fazendo. Não é isso, isso é uma montagem barata para você aprender como funciona. Então você tem os eixos aqui com os ângulos, você sabe como calibrar isso aqui, você mexe nas manoplas, você mexe no telescópio. O objetivo é esse. Entendeu? Se você não tem esse objetivo, esse tipo de montagem só vai te aborrecer. Compra uma alta azimutal, dobsoniana, que vai ser muito melhor. Você vai ficar só olhando os objetos e não vai se preocupar com mais nada, só em observar. E aí você chega e diz assim, ainda voltando aqui no vale a pena, quando você compara esse telescópio com um telescópio newtoniano sem essa lente Rayleigh, quais são as vantagens e desvantagens? Bom, o newtoniano sem a lente, ele vai ter uma imagem melhor. Por que que ele vai ter? Porque ele tem menos uma lente, né? Então ele tem menos um treco no meio do caminho. Segundo, é que o newtoniano normalmente é parabólico, então essas correções são mais bem feitas nesses telescópios. Então as imagens no newtoniano tendem a ser melhores, né? Só que ele vai ter o dobro do tamanho. Então esse newtoniano não vai caber numa montagem equatorial dessa aqui. Você precisaria de uma maior, mais cara. Então você vai ter que usar um dobsoniano, por exemplo, ou seja, aquela montagem alta azimutal. Se o teu objetivo é só observar o céu, então tá perfeito, ele vai mostrar legal. Agora, se você quer aprender, além de observar, você quer aprender técnicas e tal enquanto você está evoluindo, esse tipo é melhor, tá certo? Então depende muito do que o cara quer, né? Bom, aqui entra o pulo do gato. Então, o que que esses telescópios Bird Jones aí, né, com lente Rayleigh? Qual que é o problema que tanta gente reclama, que diz que é uma porcaria, que não vê nada, que tira uma fotografia que não vê nada, que não vê faixa em Júpiter, que não vê anel de Saturno e essas coisas assim? Por quê? Bom, uma das razões é o seguinte: esse tipo de telescópio, pela natureza dele, ele necessita de uma precisão de alinhamento muito grande. Então, para você tirar a melhor imagem dele, esse telescópio tem que estar perfeitamente alinhado. Qual que é a dificuldade que você tem? Bom, primeiro o telescópio, quando você comprou, ele veio numa caixa e veio num transporte. Então é possível que ele tenha se desalinhado. Segundo, às vezes o telescópio barato, o próprio fabricante não te dá mecanismos para você alinhar os espelhos. Terceiro, a lente Rayleigh aqui,
ela pode estar com um ângulo, assim, esse troço aqui tem que estar alinhado perfeitamente. Então, o eixo do telescópio, o eixo que entra aqui, tem que estar alinhado exatamente com o eixo da lente. Se ele não tiver alinhado com o eixo da lente, se ele tiver um pouquinho inclinado, a imagem vai começar a ficar embaçada e com uma cor, tipo assim, azul de um lado, amarelo do outro, quando você olha um planeta ou a Lua, entendeu? Então, isso pode ser um problema de alinhamento. Aí você pergunta assim, pô, mas então você aconselha o cara a alinhar o telescópio? Bom, aí depende. Se você está usando esse telescópio para aprender, eu acho fantástico. Por quê? Você vai aprender muito de ótica. Você vai começar a mexer, você pode até quebrar o telescópio, tá? Chegar uma hora que você botou e vê, e a imagem ficou até pior do que estava no início. Mas você está num processo de aprendizado. Você está tentando entender como alinhar, você está entendendo como é que a lente relay funciona, você está entendendo como é que o espelho funciona, a qualidade da imagem. Então, se você está num modo exploratório, você pode tirar de um telescópio desse, eventualmente, uma imagem muito melhor do que quando ele veio com você, dependendo da qualidade do que você tiver ali, ou do que você tiver que adaptar. Ou você pode, por exemplo, não ter muita paciência, começar a mexer e desregular ele e ficar com uma imagem muito pior do que quando chegou. Então muita gente acaba vendendo e passando adiante por causa disso. O cara não sabe a técnica e aí ele sai mexendo e aí o troço piora e dali ele não vai ter paciência de fazer o estudo necessário para você ver exatamente como é que a linha para fazer o telescópio ficar legal. Então, o que que acontece? Esses telescópios, no meu ponto de vista, eles são telescópios muito bons, até pelas limitações deles, para você aprender a parte do equipamento e aprender a parte do funcionamento de uma montagem equatorial, tá certo? Agora, se o objetivo do cara é só olhar, ele talvez com um telescópio desse, ou certamente, ele vai ter muito mais problema do que com um newtoniano simples, porque o alinhamento do newtoniano é muito trivial. E esse aqui ele vai ter problemas de qualidade, de alinhamento e tal, que vão fazer com que eventualmente a imagem dele não seja tão boa quanto o outro. Agora, não vamos esquecer de um detalhe. A física diz o seguinte: é o diâmetro do telescópio que comanda, tá certo? Então a quantidade de luz que entra é o diâmetro do telescópio que comanda. Então, você pode ter, eu tenho aqui um APO de 10 centímetros, tá certo? Que a imagem é perfeita, né? Se eu pegar um telescópio desse, comparar com o meu, a imagem do meu vai ser muito melhor, é óbvio que vai. A imagem vai ser muito melhor, mas a quantidade de luz que esse telescópio recebe é maior do que a do meu. Então, vai acontecer que se eu meter o olho lá e quiser observar uma galáxia, por exemplo, alguma coisa, eu vou conseguir ver nesse e não vou conseguir ver no meu, independente se esse telescópio está dando uma imagem boa ou ruim. E aí entra um ponto importante, que é o seguinte: quando você vai observar planetas, por exemplo, você tem uma série de detalhes, como, por exemplo, o aumento. Tem muita gente que diz assim: ah, eu estou vendo Vênus e só vejo uma bolinha, porque o cara está aumentando pouco. Ou então ele tem que botar um filtro. Ele pega um filtro polarizador, daqueles que diminui o brilho que usa na Lua, e aí ele põe na frente, que aí você vai ver que ele não está uma bolinha, que ele está uma meia bola. Então você tem que diminuir a quantidade de luz que está chegando. Então existe uma série de truques aí que eu vou, com as minhas lives de 5 minutos, as minhas vídeos de 5 minutos, eu vou explicando para vocês, né? Eu vou explicando os truques com isso aí. Mas basicamente esse telescópio, então, se o seu objetivo é ficar olhando só, esse telescópio vai te dar mais problema pela montagem e pelo tipo de ótica. Se o seu objetivo é aprender, eu garanto que você vai aprender muito com ele, seja com a montagem do jeito que ela é simplória lá, seja porque esse tipo de alinhamento é muito sofisticado e isso vai ajudar você a ver a precisão que é necessária nisso, né? E muitas vezes a gente enfrenta esse problema em astronomia, né? Tá certo? Bom, e tem algum upgrade possível para esse telescópio? O que que eu posso fazer com ele? Pô, eu não quero comprar outro, eu não tenho dinheiro, mas eu quero melhorar esse que eu tenho. Bom, não é propriamente um upgrade, mas eu vou dar uma dica para vocês. Um telescópio desse, você usaria oculares por volta disso, 6, 15, 25 milímetros. São aumentos maiores e menores. Ele já vem com uma distância focal grande, por causa da Barlow, que é a lente relay. Então, se você botar uma lente de 6 mm, o que que vai acontecer? Você vai ver que a imagem vai ficar muito ruim, tá certo? Mas ela vai ficar muito ruim porque o aumento está muito grande para o diâmetro do telescópio, tá certo? Não é só porque a qualidade é ruim. Então, se você pegar um telescópio menorzinho e meter um aumentão igual àquele, então, por exemplo, vamos imaginar que eu estou com um telescópio com lente relay que tem 900 mil milímetros de distância focal. E eu tenho um newtoniano, que é do mesmo tamanho, igualzinho, que tem 500 milímetros de distância focal. O que que significa? Que quando eu uso uma lente de 6 milímetros no de relay, isso é a mesma coisa que usar uma de 3 do newtoniano. Tá certo? Então, para você dar o mesmo aumento.
tá ok? Então, vocês, quando compararem, tem que ter isso em mente, tá ok? Quanto menor é o aumento, mais parece que a imagem é legal, tá ok? Quanto maior é o aumento, mais vai parecer que a imagem é uma porcaria, porque você está chegando no limite do telescópio, em termos de resolução, etc, né? Uma coisa que vocês podem brincar com isso, né? E aí vai ter que pesquisar. É o seguinte, mesmo sendo uma montagem barata, como eu mostrei aqui para vocês, como essa aqui, sem dúvida nenhuma que dá para fazer um upgrade, que é você pegar um OneStep, por exemplo, né, que o pessoal aqui no Brasil até tá vendendo aí. E qual que é o objetivo? Não é fazer essa montagem virar propriamente uma montagem GoTo espetacular ou alguma coisa assim, mas é aprender, porque quando você compra um OneStep, você pode adaptar ele numa outra montagem que você compre depois. Mas você pode botar, por exemplo, tentar adaptar, tem que conversar com os caras para ver se eles já fizeram. Mas tentar adaptar isso aí, vai ficar bom? Não, não vai. A montagem vai balançar? Vai. O GoTo vai funcionar muito mal? Vai funcionar, mas vai funcionar. Então, assim, você tem várias coisas que você pode tentar explorar, tá entendendo? E você, o importante em astronomia, muitas vezes, é você entender que alguns equipamentos você vai comprar e eles vão durar a vida inteira. Outros equipamentos, eles vão virar para você uma coisa sentimental, histórica, ou você vai vender. Tá certo? Então esse equipamento ele vai virar para você uma coisa sentimental histórica onde você aprendeu ou você vai vender. Porque esse equipamento ele não é possível usar nenhuma parte dele para você evoluir na astronomia. Então, por exemplo, se eu pegar uma EQ3, por exemplo, que é uma montagem EQ3, que é barata, né? E botar um OneStep, eu tenho aqui uma dessas. Eu faço com uma EQ3 e um OneStep é a mesma coisa que eu faço com todas as outras montagens, são muito mais sofisticadas. Só que eu uso com uma distância focal pequena. Então, se eu tiver uma montagem EQ3 com OneStep, ela vai ser usada por você para tirar foto com lente. Ou seja, ela, conforme você vai evoluindo no hobby, ela vai ser sempre usada. Essa aqui não. Essa aqui vai virar uma coisa histórica. Então, eu tenho aqui do meu lado, né? Não, não dá para mostrar agora, mas eu tenho aqui do meu lado um telescópio lindo, que é um telescópio da Tasco, de 80 milímetros, que tem 1,5 m de comprimento num tripé. Ele é da década de 60. Ele é lindíssimo e ele não é muito diferente desse aí. Com certeza, as imagens que eu vejo dele não é muito melhor do que essa que vê aí, tá certo? E isso aqui era tido como um telescópio na época top. Então a gente aprende muito com esses telescópios e tem uma relação sentimental com eles. Então é importante entender o alcance de cada coisa dessa, tá certo? Bom, outra coisa é o que que você pode fazer com esse telescópio? Você pode tirar fotografia? Claro, você pode tirar fotografia com qualquer coisa, até com celular sem nada, fazendo um zoom numa câmera, etc. E é óbvio que um telescópio desse você também consegue. Então, o que que você faria aí? Bom, a primeira coisa para você entender é que para tirar fotografia, a pior coisa que existe é mover, né? Você se mexer. Então, com a montagem dele, ela é pequena para o tamanho do telescópio. E se você encostar nele, ele vai mexer. Então você não pode ter um sistema de fotografia que você vai lá, aperta um botão, porque se você apertar um botão, o telescópio vai tremer. Então, o que que você tem que fazer? Você tem que comprar um adaptador que vende por aí, uns adaptadores para o celular ou para a câmera, de tal modo que o cara fique preso no telescópio e o telescópio tá paradão lá, tá certo? E aí o que acontece? Você pode filmar, por exemplo, a Lua. Você pode filmar um planeta. E dali você vai para os programas de processamento, vai aprender a mexer. Vai sair alguma foto espetacular? Não, não vai. Porque provavelmente você não está com o telescópio alinhado, provavelmente ele tem algum problema ali que vai fazer ficar bem embaçado e tal, opa, mas você vai aprender o processo todo. Então, tudo depende do objetivo de cada um. Entendeu? Agora a pergunta que as pessoas querem fazer, que é tipo assim, mas vem cá, eu escuto o cara falar que não dá para ver, pô, sei lá, a faixa de Júpiter. Que não dá para ver, pô, sei lá, a fase de Vênus, ou alguma coisa desse tipo. Isso é verdade ou é mentira, né? Bom, vai depender. Vai depender de quê? Primeiro, o teu telescópio está alinhado, né? Porque provavelmente não, os caras não sabem nem o que que é isso. Eles vão tentar fazer uma colimação convencional e essa alinhação convencional nesse telescópio não funciona. Tá entendendo? Então, o que acontece no final das contas? Você tem que alinhar, na realidade, o alinhamento convencional, né, que você usa um colimador, nesse telescópio ele não é suficiente, porque você tem a lente relé. Se ela tiver fora do eixo óptico, vai ficar embaçada a imagem, independente se o telescópio está colimado ou não, entendeu? Que a colimação vai no centro da imagem ali, né? Então,
Então, o que acontece? Você tem que garantir que há um alinhamento entre a ótica do telescópio e dessa lente, o que não é uma coisa trivial. E é por isso que muitas vezes as pessoas dizem que a imagem está ruim, né? Então, assim, você vai poder ver. Ah, eu digo para vocês por experiência própria. Um telescópio de 114 milímetros refletor newtoniano, a gente consegue ver uma faixa no meio de Júpiter. 50, 70% das vezes você vê, tá certo? Mas vê assim, fraquinho e tal, né? Um telescópio desses 150 milímetros, ele deveria ver melhor, tá certo? Se você não mancha, não vê nada, é porque provavelmente ele está desalinhado e aí ele não tem a precisão de contraste e tal suficiente para ver, tá? Bom, então com essas limitações vocês entenderam, né? E que tipo de uso que tem. Então, se o teu objetivo, então resumindo é assim, não. Eu quero é olhar o céu porque eu acho legal ficar olhando a Lua, planeta, o melhor que der possível e tal. Então você vai pegar um telescópio newtoniano normal. Agora você diz, não, eu quero aprender montagem equatorial, eu quero ver como é que é esse alinhamento mesmo que eu bagunço o telescópio, eu quero mexer nesse troço, eu quero olhar o céu, eu quero identificar os objetos, eu quero melhorar, eu quero aprender a fazer. Então um telescópio desse é adequado para isso, tá certo? Então vai depender muito do uso que você vai querer dar para o equipamento. E esse ponto aí é crucial, tá ok? Então espero ter esclarecido para vocês aí as dúvidas sobre esses telescópios com lente Rayleigh e qual que seria o uso deles e em que situação que você utilizaria. Eu recomendo, inclusive, que você não compare esses telescópios olhando pela ocular com um planeta, por exemplo, que é muito brilhante, porque essas coisas são realçadas, né? Então faz o seguinte, pega um objeto como a nebulosa de Orion, por exemplo, tá certo? E olha num telescópio desse mesmo desalinhado e pega um menorzinho e olha para você ver a diferença. E aí você diz se você achou legal ou não. E só lembrando que para olhar num telescópio desse, quanto menor o aumento, melhor. Não só desse, qualquer um. Então eu tenho um telescópio aqui com meio metro de diâmetro. Eu tento diminuir o máximo o aumento para a imagem ficar mais legal. Então, quanto menor é o aumento, mais legal fica a imagem. Tá certo? E os casos em que você quer muito aumento é o quê? É planeta, é estrela dupla muito próxima e a Lua. Tá entendendo? Então, mas o resto do universo não é assim, você não vai dar um aumento muito grande. Então você vai ver a galáxia de Andrômeda num telescópio desse e vai ver, não faz diferença a qualidade ótica ali, não vai fazer diferença não. Tá entendendo? Você vai ver, porque aí a abertura, o diâmetro, a quantidade de luz que está entrando é o que vai fazer a diferença. Então você vai poder pegar um telescópio desse de 15 centímetros, mesmo desalinhado, e você vai ver a galáxia de Andrômeda. E um telescópio de 10 centímetros, super bem aliado, pode ser que você não veja na minha. Quando você comparar um com o outro, você não vai ver do mesmo jeito. Então, isso aí vai depender do fabricante, do telescópio que você tem, da qualidade. Então, isso aí é caso a caso, não dá para falar assim, de uma forma genérica, dizer, ó, esse aqui é melhor do que aquele, não. Isso aí é meio tentativa e erro, porque isso aí é feito em escala. Então, alguns vão sair melhores, outros vão sair piores. Tá entendendo? Então aí é, você está disposto a isso aí ou quer simplesmente olhar? Então vai no newtoniano que você está bem servido, vai pegar um dobsoniano, né, newtoniano, e você vai ver as imagens com o melhor que aquele diâmetro consegue fazer. Tá ok? Espero que eu tenha ajudado vocês aí. E dentro desse sentido, eu queria falar para vocês que eu tenho um membro do canal, o cara contribuindo com quase qualquer coisa ali, não dá nem um sanduíche. E quem quiser se tornar membro, a gente tem dois canais do Telegram que a gente montou, né? E nesses canais a gente tira dúvidas de astronomia, o pessoal troca ideia, troca informação, né? E se você quiser ajudar, então se torna membro do canal que ajuda a gente aí, né? Nesse processo de divulgação. Espero que vocês tenham gostado e o pessoal que está iniciando, espero que eu tenha conseguido explicar as coisas de um jeito que tenha sido fácil para vocês entenderem as limitações e os usos desse tipo de equipamento. Tá ok? Então, obrigadão, hein?